E aí, galera, beleza? Nossa, velho, fica esquecendo. O microfone tá sempre montado. Galera, hoje eu vou estar aqui jogando um pouquinho aqui com vocês. É um pouquinho de Milk Choco. Quem quiser entrar, pode entrar. Já deixa o like, se inscreve no canal e compartilha a live. Eu tô aqui, tem o senhor. Gente, vocês não viram, eu postei um vídeo desse jogo. Muito top. Mas agora eu descobri que dá pra. Né, fazer aqui o. Fazer. Dá pra. É legal pra fazer live, então eu tô fazendo aqui. Peraí. Eita, peraí, galera. A thumbnail desse vídeo tá muito estranha. A thumbnail tá de Brawl Stars. Me curando. Ele vai morrer. Ah, ele tava morrendo. Que droga. Nossa, velho, a gente tava muito quase. Eu vou de carinha do ar. Eu acho que ele é muito bom. Ele voa. Aqui, ó. Eu vou pular. Aí, ó. Olha isso, velho. Vai pro céu, entendeu? Tipo, vai muito alto. Ah, nossa, eu levei snipe agora, velho. Galera. De catch. Opa. Quase. Eu vou de invisibilidade. Invisibilidade. Ah, nossa, eu já ia ficar invisível, galera. Mas. É. Nossa, eu errei. Parabéns. Ah, então quando eu dou um tiro, eu já. Entendeu? Tipo, ele já me mata. Ah, tô. Tá. Voltei. Ah, eu não morri, galera. Aqui, aqui. Fica invisível pra fugir. Fica invisível até alguém me dar um tiro, na verdade, esquece. E aí, quem entrou aí na live? Oxi, o Banana tá aqui! Banana invadiu! Que isso, Banana invadiu, velho? Que você tá fazendo aqui, Banana? Gente, galera, o Banana invadiu minha live do nada. Então, tipo, eu não sei, tipo... Do nada invadiu minha live, gente.
Eita, peraí, galera. É você? Banana, velho! O que você tá fazendo aqui na live, cara? De boa. Boa. Acho que você tá gravando live também, né? Top. Ah, eu morri, galera. Eu nem percebi, pô. Gente, vamos achar o banana, velho. É jelly agora, né? Ó o banana aí. Ó o banana aqui, velho. Ó o banana. Eu tô seguindo o banana, gente. Eu tô seguindo ele. Ó o banana. Banana! Pô, banana. Vem aqui, banana. Vem aqui, pô. Aqui, ó, aqui, ó. Aí está ele, galera. Eu sei que a thumbnail desse vídeo tá Brawl Stars, porque deu um bug. Então, tipo... Só entra na live. Tô tentando aqui colocar outra thumbnail. Banana, não! Morri. Eu literalmente explodi no ar. Pode ser alguma coisa, né? Explodir no ar. Banana, é você que tá na live, cara? Ai, que susto. I'm dying. Boa, matei um. Morri. Vai, galera. Bora aqui. Mixaco. Iba. Mata, mata. Eu vou com o mesmo cara. Vamos morrer, galera. Aí, ó. Bom, quem que tá jogando aí, eu vou sair aqui e eu vou... Aqui tá o meu código de número. Então, tipo, quem quiser entrar, podem entrar. Não sei se é só o banana. Se for só o banana, eu vou ficar triste, velho. Bom, o banana tinha invadido minha live, então eu fugi. Fugi. Então eu vou... Onde tá também? Então, gente, tomara que o banana não invade. Na verdade, eu quero que ele invade minha live. Eu saí sem querer, pô. Queria mostrar meu código. Cara, eu sou choco. Eu sou choco. Matei. Mano, se você estiver assistindo essa live, mano, entra aí, cara. Mas como que ele entrou na minha live, velho? Isso não tem o menor sentido. Nossa, bugou tudo aqui. Não tô olhando aqui, galera. Cara, tá muito estranho. Tipo, tá... Tipo,
Tá escrito que minha thumbnail tá de Brawl Stars, o jogo tá Brawl Stars, que viagem, velho. Então, galera, já vão inscrevendo aí no canal, porque. Isso. Quem tá assistindo a live, gente? Coloca aí no chat. Pera aí, eu quero achar o banana, velho. Por que que eu tinha saído? Por aqui, longe. Ele aceitou o convite. Ele não entrou? Ele entrou? Entra, banana. Galera, ele não quer entrar na minha. Vamos, banana. Bom, acho que não quer jogar, não sei. Tá aqui que volta, não volta. Vou jogar aqui mais um pouco. Meu código aí embaixo. A banana. Bom, galera, alguém quer me adicionar aqui pra gente dar uma partida aqui? Eu só posso. Tá aqui o meu código. Eu não sei como que eu aceito o convite, então. Vamos. Vamos tentar jogar Battle Royale? Eu vou tentar jogar Battle Royale. Duo solo. Galera, a gente ainda não tentou jogar o Battle Royale. Então, tipo, eu vou entrar aqui. Está no lobby. Cara, tem uma colher? Eu também tenho uma colher. Eu posso matar. Que é isso? Não, que é isso? Que é isso? Select. Ah, é. Tem que ir no mapa. Ah, galera, eu acho que eu vou. Aqui. Não, aí não tem nada, velho. Aqui. Tá, agora a gente tá aqui. A gente tem um suquinho. Um chapéu. E o chapéu. Oh, que top! É o Krog! Eu tenho uma colher, cara. Você não sabe o que eu posso fazer com uma colher. Então vai, galera. A gente achou uma arma. Pega a arma. Peguei. A primeira vez que eu fui tentar jogar esse modo, não deu muito certo. Eu e o Jelly Boy, antes que era banana, a gente tentou jogar, velho. A gente não conseguiu. Então agora eu tô aqui. O que que ele faz? O que que é isso? Eu tô. É um pug com míssil, velho. Pug com míssil. O pug com míssil, velho. O que que é? Que isso? Cacabamba. Tem gente no teto. Não, não mata minha geleia. Isso, não mata meu pug. Tá, gente, eu vou olhar aqui o mapa. É o lugar que tá ali. Eu não posso estar ali, então não tô. Eu tô atirando. Vou spawnar outro aqui. Aqui ele morre? Ou ele fica? Morre, ele some. Agora a gente voltou aqui. Pistola. Boa. Tem gente no teto, velho. Oh, spawnei no ar! Ai não, velho! O pug, velho! Você sabe voar! Não é um pug, é um sapo.
Sapo, velho, não, peixoto. Eita, levei tiro. Ai, tô levando tiro. Onde que tá? Caraca, os caras são um snipe. Tchapapau! Atira! Bug, atira! Gente, eu tô sem medkit. Como que eu. Aqui, eu vou tomar meu suquinho. Tô tomando suquinho. Não é assim que você toma suquinho. Primeira kill do Battle Royale, nope. Ah, eu tô sem munição, galera. Acho que eu tô de revólver, gente. Que cara vai morrer? Não, é o meu budoguinho. Aqui, eu vou pegar o suquinho. Meu, que eu faço com o meu? Galera, eu tô aqui tomando meu Mickey. Mickey. Tá, gente, eu vou. Então, eu não tenho mais rifle. Tipo, a gente tá. Oh. Pug. É um pug preto, velho. O pug preto. Vou colocar aqui. Atira. Virou Call of Duty, entendeu? Para! Para, não dá. Isso é difícil de mirar. É boi. Peraí. Para. Gente, essa pistola é muito droga. Eu tô dando tiro. Ai, ele surgiu. Toma tiro, pô. Vambora. Isso aqui embaixo. Eita. Vai vir assim? Eu tô com colher, eu tô com colher. Me ajuda. Sapinho, vai. Boa, velho. O sapinho me salvou. Ah, não. Desculpa. Colocou outro sapinho. Boa. Suquinho. Eu não sei se eu preciso de suquinho. Eu preciso de suquinho. Ó, o fogo. Aí eu vou morrer, gente. Tô cercado aqui. Galera, a gente escapou por quase, velho. Spawnar um aqui em cima, porque daí ele tem. Tipo, ele dá pra tirar em mais lugares. Eu sou um gato agora. Mas eu só tenho um colher, gente. Pistola. Mas eles têm munição? Eles não têm munição. Sou alguém? Que isso aqui? Chapéu. Sou pirata agora. Mas, gente, eu sou o sapo agora, não é? Eu tô na área. Tem quatro. Ah, então esse negocinho no canto é quantas pessoas você tem. Entendi. Quantas pessoas você tem? Quantos personagens faltam? Peraí, é Battle Royale? Eu preciso matar todo mundo ou é só do time show? Levei tiro? Que isso? O que você foi? O que ele tá fazendo? Ele virou Pikachu, véi. Não é mais o Pikachu. Trepo. Eu tenho que ir contra o time Choco? O que que é pra eu fazer, gente? Eu vou tentar curar ele, eu acho. Ui, de sniper. Galera, esse modo é muito top, véi. Eu gostei do Battle Royale. A gente quase conseguiu. Achei top. Então vai, vamos. Vou jogar mesmo. Papam. Matei. Bom, galera, acho que eu vou encerrar a live aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e agora, falou!